Oi, pessoal, tudo bem com vocês, querido? Comigo aqui tudo bem, gente. Gente, eu tô voltando aqui, meus queridos, ó. Tô voltando aqui para fazer uma sobremesa de banana, que eu tenho três bananas cortadas, ó, dessa banana. A gente chama ela banana nanica, né? Tá bem madurinha. Essa aqui é a sobra da banana que eu cortei, porque eu vou fazer outra coisa com ela. Aqui eu tenho uma gema de ovo, ó. Uma gema de ovo. Vou colocar aqui a gema de ovo, ó. E aqui, com a ajuda do meu mix, aqui eu já vou bater, já vou aqui triturar ela com a ajuda do meu mix, né? Aí aqui eu tenho 400 ml de leite para pôr aqui também. Vamos lá. Tá trituradinho, né? Tá bem trituradinho já. Agora aqui eu vou botar o leite, vou pôr o leite. Agora aqui eu vou pôr o leite. Ui, tá espanando o leite aqui pra tudo quanto é lado. Vou pôr todo. 400 ml de leite. Aqui eu vou pôr uma colher. Sem problema não, tudo é pra dentro mesmo aqui da sobremesa. Uma colherzinha aqui de baunilha. Tirar o cheirinho do ovo. Ai, meu Deus, eu tô toda tocada aqui. Agora aqui vai o amido de milho. No começo eu falei pra vocês que é 4 colheres de amido de milho. Gente, ó, aqui eu vou colocar já na minha panela pra levar ao fogo. Isso aqui eu vou ter que cozinhar bem cozinhadinho. Gente, ó, já tá ficando pronto, ó. Só mais um pouquinho já vou pôr no recipiente. Uma xícara de açúcar, ó. Ó, meus amores, agora eu vou levar lá pra... O caroneiro já tá terminando aqui, ó, de ficar no ponto. Já tá terminando de derreter o açúcar. Eu tinha esquecido de falar pra vocês que dá um pouquinho de manteiga, ó. É manteiga mesmo, ó. Não é muito, não. É esse, um biquinho na colher. É um pouquinho assim, um biquinho da colher. Agora aqui, ó, eu já pus a banana. Ó, é isso aqui, ó. Já pus a banana. E aquele pouquinho de manteiga que vocês viram. Agora aqui eu pus a banana. Depois dessa banana aqui ficar toda caramelada, eu vou bater ela com mix. Já vou tirar para bater, eu vou triturar com o mix do jeito que eu fiz com a primeira porção, né? Agora aqui é a cobertura da minha sobremesa, ó. Eu coloquei, pessoal, um dentinho de cravinho para dar um sabor, ó. Isso aqui fica um espetáculo, o sabor. Só que na hora de eu bater ali com o mix, né? Eu triturar, eu não vou, eu vou tirar o cravinho. E é isso aqui. Já tirei minha sobremesa lá da geladeira. E é isso aqui, meus queridos. Agora aqui eu vou tirar aqui eu consegui tirar aqui uma fatia para mostrar para vocês, ó. E aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui como é que fica, ó, a sobremesazinha, ó. Isso aqui, meus queridos. Fica gostoso, ó. Depois que a gente põe o caramelo, né? Fica bem gostoso, né? Porque a gente sabe que o que a gente faz com amido de milho fica parecendo assim um manjar, né? Mas com caramelo, com a banana assim, caramelada e batida, né? Triturada, né? Que vocês viram lá que eu triturei no mix. Ficou gostoso, ó. Gostei. Tirar aqui mais um pouquinho. É isso aqui. Fico todo na paz do Senhor, que o Papai do Céu me abençoe a todos. Meu agradecimento para todos vocês, para aqueles que me acompanham desde o começo e para os que estão chegando agora. Muito obrigado.